Bom dia a todos. Hoje é dia 10 de fevereiro de 2024. O círculo mental somático é de número 617. O tema, catarse cosmoética. Eu vou fazer um apanhado aqui do nosso paper, resumo, que está disponível para todos no site do Tertuliário, e para iniciar o nosso debate, então. Tá? Então, é um verbete, catarse cosmoética, é um verbete escrito pelo professor Valdo. Eu já adianto que, após esse círculo mental somático, vai valer a pena vocês lerem o verbete, principalmente na argumentologia, que é bastante profundo, e a gente aqui vai fazer todo o esforço para depurar esse conceito o melhor possível. A definição, a definologia do professor Valdo é: a catarse cosmoética é o ato, efeito, condição, operação ou técnica da depuração intencional da consciência, individual ou grupalmente, e o consequente alívio relativo às autoculpas anticosmoéticas a partir dos esforços da reciclagem intraconsciencial. Na psenologia, ele coloca um item que me chamou bastante atenção, que é a reciclagem do mater pensene pessoal. Na exemplologia, ele chama atenção para a reciclagem existencial, ou seja, ressex, que ele considera mini catarse cosmoética, e o exemplo de Max catarse cosmoética, ele diz ser a reciclagem intraconsciencial, né? Mas, claro, de modo profundo, né? E a frase enfática, ele chama atenção da seguinte questão: a cosmoeticologia jamais atua como fator de coerção das consciências. Contudo, a catarse cosmoética é condição sine qua non da evolução consciencial para todos, sejam conscientes ou consciexes, né? Outra coisa que me chamou bastante atenção, né? Além de uma caracterologia que ele coloca vários tipos, né? Várias categorias de catarse, que a gente vai debater aqui com calma, mas ele me chamou bastante atenção na questionologia quando ele fez a seguinte questão: o código pessoal de cosmoética vem sendo aperfeiçoado por você? E faz a gente pensar, né, a relação do código pessoal de cosmoética com a catarse, né? Uma outra coisa que me chamou bastante atenção foi o verbete que ele também escreveu, anticatarse, que como a gente pode ver pela própria palavra, é o contrário, né? Quando você deixa passar batido uma oportunidade de mudança. Mas ele diz na frase enfática: anticatarse é patologia ainda incidente até sobre os intermissivistas, e continua, né? Então dá um recadão aí para a gente, né? Uma outra coisa que eu vou também destacar é na definição do verbete autodepuração refinada, que ele coloca como a purificação teática da autopensenização. Ele coloca como sinonímia a autocatarse pensênica, ou a autopurificação refinada. Então você pode imaginar que ele já está relacionando a autodepuração nossa com a autocatarse pensênica. Outra coisa também que me chamou bastante atenção na pesquisa foi a relação que ele faz entre catálise e catarse, que a princípio é quase que a mesma tendência, né? De catalisar, assim, de forçar uma condição para mudança, né? E no verbete dele, homini catálise, ele coloca como sinonímia homini catarse, ultracatarse, tá? Que eu acho bastante interessante. Então, só para a gente ter uma noção, assim, da característica que ele tá chamando de catarse aqui, eu vou ler a exemplologia desse verbete: homini catálise intrafísica, a catarse
decorrente do ato de presenciar aparição extrafísica, tangível, informadora. Sabe, só para a gente começar o nosso debate já com todas essas visões, né? Omni catálise extrafísica, a catarse decorrente da integração da consciência no curso intermissivo. E assim ele vai. Tá? Queria chamar a atenção também que tem, coloquei aqui a definição do verbete da Thais Lima, que está presente aqui, que é autolibertação emocional, que é o processo e resultado de atendimento, desculpa, de entendimento, catarse e superação de retropensênias e memórias afetivas patológicas, gerador de reequilíbrio holossomático, pacificação íntima e realinhamento proexológico da consim homem-mulher, que, a meu ver, também está dentro desse viés aí da pensenidade, né? Chama atenção também que no dicionário de... Aí já estou na página 3, o dicionário de conscienciaterapeuticologia tem um verbete catarse paraterapêutica, que é a relação autodesassediadora de informação, vivência ou fato mantido em sigilo, acobertado, reprimido ou esquecido pelo evoluciente e a consequente sensação de alívio e desopressão imediatos. E como sinonímia tem catarse autodesassediadora e expurgo autoconscienciaterápico. E na última página eu transcrevi aqui o verbete para vocês terem uma ideia do verbete, tá bom? Bom, e agora a gente vai passar algumas perguntas para a gente iniciar aí o nosso debate, tá? Então, chamando a atenção que muitas vezes o professor Valdo colocou como sinônimo ou aproximação sinonímica catarse de catálise. Eu acho que isso é legal da gente começar a pensar com esse raciocínio, tá? É uma diferença, mas é uma aproximação muito grande, né? Então, a primeira pergunta que eu faço para a gente iniciar o debate é: se vocês perceberam ampliação consciencial de catarse na definição de catarse cosmoética? E se afirmativo, qual ou quais essas ampliações nesse conceito que a gente pode perceber? Foi clara a minha pergunta? Ah? Não, eu posso repetir sim. Eu coloquei assim, se vocês perceberam, aí eu coloco para mim também, né? Se eu percebi a ampliação do conceito de catarse que a gente costuma ouvir assim no cotidiano, na definição de catarse cosmoética. E se a gente percebeu essa ampliação, qual foi? Ou se não percebeu, ou se vocês acham que não tem, é o debate aberto, tá? Eu posso começar. Eu acho que sim. Porque ele qualificou essa catarse como cosmoética e também ele traz o alívio relativo às autoculpas anticosmoéticas. Então, é um elemento necessário. Mas eu gostaria de voltar à tua colocação, Rosa, sobre a diferença de catálise e catarse. Ah, sim. Né? Que, no meu ponto de vista, a catálise é anterior à catarse. Elas têm uma aproximação, mas para mim é causa e efeito. Por exemplo, uma pessoa que vai fazer uma catarse, né, fazer este alívio aí, das suas autoculpas, etc., às vezes, e tem um catalisador presente. E quando se fala em catalisador, pode ser uma pessoa, um evento, uma ideia, alguma coisa que estimule aquele indivíduo a fazer o processo catártico cosmoético. Então, no meu ponto de vista, sim, lógico que tem diferença, né? Mas eu penso que a catálise ela é anterior à catarse. Então, por exemplo, você tem lá um nódulo oluminemônico.
Aí vê, o amparador traz na sua, no seu campo, na sua psicosfera, ou enfim, né? Aquele grupo de pessoas ou uma pessoa em específico, e aquilo estimula suas lembranças e você vai chegar no momento que o processo se torna autocatártico, necessário, cosmoético e evolutivo. Obrigatoriamente é necessário se fazer isso. E a mudança passa a ser também, é uma cadeia, né? É a catarse, é uma cadeia, a catarse de e a mudança da pessoa. É uma reação em cadeia. Já que estamos falando de catálise, a reação é em cadeia. Você faz o processo catártico, isso tem efeito no grupo, seja intrafísico ou extrafísico, e aí vem o efeito halo. Muito bom. Vamos lá. Eu me perdi na hora aqui. Então, Rosa, eu sublinhei algumas palavras aqui da definição, que eu acho que assim, meio que centraliza o debate, que é a depuração, primeiro, depuração intencional da consciência. Então, é um processo intencional. Tá? A outra questão aqui, ele coloca individual ou grupal, mas ele fala de autoculpas anticosmoéticas. Então, veja, num processo seriexológico, isso é fundamental, esse conceito. Porque a hora que você começa a desbravar o passadão, se você não entender de catarse cosmoética, as coisas começam a ficar muito difíceis. Né? Porque você vai precisar aprender a depurar intencionalmente, né, a sua consciência, você vai precisar, enfim, investir nessa desdramatização do processo, né, das autoculpas anticosmoéticas, porque é aquela questão, quem nunca e quem não teve e quem não tem. Todos nós, de alguma maneira, à medida que vai entrando mais fundo no processo intraconsciencial, vai aparecendo as autoculpas anticosmoéticas na medida em que você descobre o que você fez, a sua relação grupo kármica, as coisas evoluir todas. Evoluir é isso, que né? Evoluir é isso. Enfim, não tem para onde fugir. A questão são esses recursos. Eu considero esse conceito como se fosse um recurso intraconsciencial valioso, do ponto de vista da autopesquisa. Porque ele te ajuda a promover um autoenfrentamento e promover uma reciclagem intraconsciencial mais perene. Muito bem. Agora, o que, que eu queria trazer também em relação à tua pergunta, né? Eu acho que a evolução do conceito é bem visível, assim, bem nítida. Porque quando a gente pensa na catarse, de maneira geral, a pessoa está lá desreprimindo e fazendo aquele processo, né, de se libertar do passado, aquela botando coisa... Botando os cachorros para fora. Botando, né, os cachorros para fora e tudo mais. Veja, a pergunta é o seguinte, isso está acontecendo aonde, com quem, entendeu? Então, acho que a palavrinha, que não é uma palavrinha, né, essa grande palavra aqui, que é a questão da cosmoética, ela faz uma qualificação no sentido de que, às vezes, aquele debate que a gente teve na reunião... Não precisa de uma outra pessoa, não precisa de uma terceira pessoa. Você pode fazer isso com a sua consciência em qualquer momento. E o ideal é que faça, né? Vamos aprofundando isso daqui a pouco. Exato. Quais são as, exato, as dicas, mas, assim, quais são os momentos. É um movimento diário que precisa, sim, ser feito. E o conceito, ele é avançado, eu acho que ele está mais avançado do que o convencional, porque ele traz esse processo, primeiro, seriexológico, as autoculpas anticosmoéticas, ele traz essa questão da individualidade e, principalmente, a questão da intenção. Isso. Eu acho que a gente pode cavar catarses cosmoéticas na nossa vida justamente para fazer um processo de depuração antecipado. Porque se eu me qualifico, eu me preparo para receber mais informações ao meu respeito. E eu acho que a gente promover catarses cosmoéticas com antecipação é muito interessante no processo de qualificação da autopesquisa. Eu posso fazer um acréscimo ainda nisso que falou o Eduardo, porque ali na página 4, com a epígrafe discernimentologia, faz bem a diferença entre uma catarse patológica e uma catarse cosmoética. Quando diz apenas a experiência de colocar a emoção reprimida para fora, ou a catarse puramente emocional, não é necessariamente terapêutica, podendo contrariamente ser condição notoriamente patológica. É isso aí. Então, não é só, como você disse, né, soltar os cachorros, mas isso é o início de um processo terapêutico controlado com discernimento. Eu acho que a palavra está perfeita.
A pessoa pode fazer num solilóquio, interconsciencialmente ou extraconsciencialmente, em grupo ou individualmente, mas com muito discernimento. Bom dia. Então, Rosa, esse tema, ele fez refletir bastante e acho que o primeiro passo eu fui verificar, né, o significado de catarse, até para ver se a gente tem essa ampliação e essa mudança no conceito. Então, convencionalmente, significa purificação ou purgação por meio de uma descarga emocional. E como a colega trouxe, só esse colocar essas emoções para fora em si já expressa o que seria uma catarse. Quando a gente fala, e o professor Valdo traz a condição da catarse cosmoética, o primeiro ponto que eu vi foi a questão da intenção mesmo. Essa intencionalidade, e ela não vem ao acaso, e ela não ocorre de um modo, ao que tudo indica, espontaneamente, porque ela vem a partir dos esforços da reciclagem intraconsciencial. Então, não é só uma intenção, há uma predisposição e uma busca. Então, na medida em que nós iniciamos uma autopesquisa, vamos aprofundando a autoconscienciometria, a autoconsciencioterapia, a gente vai buscando entender melhor os nossos traços, as relações existentes. Aí a gente chega ao ponto que, não, isso aqui chega, não quero mais. Então, quer dizer, a gente... E como vai fazer isso acontecer? Então, ele traz aqui, eu achei que é quase como se fosse um saldo, né, a reciclagem existencial e a reciclagem intraconsciencial, mas ele agregou na definição. Então, isso eu achei que foi um aumento, como você disse, uma expansão conceitual para a catarse cosmoética. Então, gente, mais alguém quer falar? Acho que desligou agora. Alô. Não, queria fazer só um acréscimo, que eu, quando eu estava lendo o verbete, né, de catarse cosmoética, uma ideia que me veio foi da questão do processo de você mexer com a autocosmoética. Uhum. Além de você estar... fazendo um processo que é cosmoético, de reciclagem, né? É uma depuração da sua própria autocosmoética, no sentido de você estar qualificando a sua autocosmoética. Eu concordo contigo, é uma depuração da nossa própria cosmoética. Mais alguma coisa? Mais alguém quer falar? Eu vou passar então para a segunda pergunta. Mais ou menos vocês já tocaram, mas vamos tocar de novo. Toda a catarse tem ligação com autoculpa? Como isso acontece? Porque a gente falou em autoculpa aqui, tem a definição, mas todas elas têm relação mesmo, ou pode ter alguma que ocorra sem esse padrão? Vamos lá. Eu entendo a catarse, se ela é um processo de purificação, e se fala o termo, como liberação de determinadas emoções, culpa não é uma coisa negativa, tá? É uma emoção, ela não é uma negativa. Quando a gente fala autoculpa, que a gente está falando que a pessoa tem uma culpa, que ela fica remoendo, então, porque culpa é importante, sem culpa o ser humano não vive, ele precisa, isso é bom, sociopata não tem culpa. Não, então, não é a culpa que é boa, sim, é reconhecer que a culpa... Aí a autoculpa... que ele não muda, então, porque ele fica com aquela culpa e não muda. Esse processo na catarse, ele é importante quando? Eu entendo que a catarse, ela tem a questão de autoculpa e outras emoções, ele está ali num processo que ele não consegue resolver, que é o conflito. Aquele conflito, a gente está falando, ou seja, tem duas coisas que são importantes, que ele considera como importantes, e ele vai ter que, só que uma delas não está ajudando na evolução dele, e ele tem que abrir mão daquilo, ele tem que ressignificar. Essa ressignificação é uma mudança de valores. Então, o que me conduz? Valores evolutivos.
eu não mudo meus valores evolutivos, eu estou preso a decisões mais egóicas, a coisas mais do aqui e agora, aí eu fico em conflito, porque do ponto de vista de evolução, aquilo não vai me resolver, apesar de trazer às vezes até benefícios a curto prazo. Então a culpa ela vem para justamente mostrar para a pessoa, pô, não, isso aqui não está funcionando, isso aqui é um... Mas você acha que sempre tem que ter uma culpa para você fazer uma catarse? Ou tem outros mecanismos? Eu entendo que da se... evolução que te leva a fazer uma catarse? Eu entendo que sempre tem uma culpa, porque do ponto de vista biológico, tá, de evolução, tá? Tá. A culpa, quando é que ela surge, a emoção de culpa? Por exemplo, se você tem um ser humano lá que vivia, a gente está falando de 200 mil anos de espécie de Homo sapiens, e ele vive nas cavernas lá, e ele tem que conseguir água para o grupo. Mas ele não consegue. Que ele tem emoção de culpa, para parar, ela promove isso, ele refletir e dizer, cara, eu estou fazendo uma estratégia que está errada. Se eu não melhorar, eu morro e mato minha família. A culpa, ela tem essa função, então ela não é negativa. Ela é negativa quando? Quando eu fico parado. A catarse, a limpeza, o processo de purificação, ele vem quando eu entro no processo de culpa, de autoculpa, eu identifico que aquilo ali está errado e faço um movimento, coisas, para mudar valores para de acordo com valores evolutivos. Eu concordo com tudo isso que você falou. Minha pergunta é só assim que a gente faz a catarse ou tem algum outro tipo de processo? Por exemplo, você está estudando Conscienciologia, entendeu um conteúdo ali. Você não pode fazer uma catarse? Você não pode, de repente, fazer uma auto-revolução consigo mesma e fazer uma reciclagem, sem precisar de se sentir culpado por não ter conhecido aquilo antes? Mas espera aí que está, sem se sentir culpado, mas é justamente isso, sem se sentir culpado... Eu estou tentando fazer um acréscimo na definição de catarse, mas, cosmoética. Mas é que está, quando a gente diz sem se sentir culpado, já, pelo menos o que me parece, quando tu me fala, que a culpa como se fosse uma coisa negativa. Mas no momento que eu pego, por mais que eu esteja sereno, eu olhei, isso aqui é um traço, pô, isso aqui eu estou errando, tive ali consciência, mas cara, eu errei, e eu vou mudar. Mas não é por erro, é por ignorância, por exemplo. Ou por ignorância, porque seja... Eu não sabia isso, eu não vou me sentir mas aí é que está, a culpa, eu já considero que a culpa seja algo negativo, por mais que a pessoa não tenha tido intenção. Mas negativo por quê? Muitas vezes, a gente está falando aqui de uma catarse, uma purificação. Eu posso hoje rever uma ideia na minha cabeça de alguma coisa que eu tenha feito, que eu tenha praticado, e que na época o meu discernimento ia até ali. E eu estava fazendo coisas que eu não tinha, para mim não tinha problema. Hoje em dia eu penso naquilo e falo, caramba, não era bem isso, aquilo ali não estava certo, mas hoje eu entendo. Isso é culpa. Então... Por isso que eu estou falando, quer dizer que eu tenho aí um recurso para começar a melhorar, a depuração, a catarse. Eu começo a pensar, não, eu pensava sobre isso há, vamos supor, 10 anos atrás, eu pensava, agora estou pensando diferente, então vou começar a melhorar. Pode ter culpa aí? A culpa pode ser um aviso, mas é sinal que houve um erro. Não que na época eu tivesse toda a condição de não errar. Pode ser que eu tivesse ali no meu teto da época, mas agora eu tenho condição. Agora, vamos dizer assim, se existe alguma culpa, é que houve um erro, ou por má intenção, ou por falta de discernimento. Então, a gente pode pegar a culpa para evoluir? Pode pegar a culpa para evoluir. Não significa que ela seja necessariamente uma coisa positiva. É você transformar um erro ou uma falta de discernimento numa coisa boa hoje em dia. Aquilo foi um... É um alerta e é um sinal de que, agora eu estou mais discernindo, mas culpa melhor é neutro. Sobre isso. Culpa é, aí que está, culpa é um processo neutro. Culpa não é tipo, eu acho que culpa é negativo. Cara, o cachorro ele come, eu não acho que o cachorro é negativo. Culpa é um processo que você tem, se entendeu que você errou. Beleza, eu entendi que eu errei. Quando a gente está falando autoculpa, a gente está colocando o seguinte, uma carga emocional... de alguém que fica remoendo e que não há mudança e ele fica permanente. Aí a função da... Aí já não é mais emoção culpa. Ali já é um processo de... Ele fica remoendo, aí entra um monte de coisas. Isso é nosográfico. A culpa. Se você sentir culpa, pô, errei aqui. Mas, pessoal, só para a gente voltar aqui para a pergunta da Rosa, né? Toda catarse tem ligação com a autoculpa, né? Vamos tentar a gente ficar na pergunta aqui dela.
Então, assim, num primeiro momento, eu vou dizer que não, nem toda. Tá? Toda é uma quantidade muito grande, né? Uma generalização um pouco excessiva. E por que que eu vou dizer isso? Eu acho que talvez a gente tenha que aprofundar aqui nas categorias de catarses. Tem uma aqui que me chamou a atenção, que é a catarse energética. Então, assim, que tipo de catarse é essa? E a gente teria que desmembrar, porque talvez nesse viés não necessariamente envolva a culpa. É um processo aqui energético. E se a gente também for para aquela outra definição ali de omni catálise, meio que a exemplologia, né, eu fiquei pensando um pouco nisso ali, gera um elemento um pouco diferente, assim, que sai talvez um pouco dessa vertente da culpa. Então, eu não sei se dá para a gente afirmar que toda. Eu poderia dizer, parece que, no meu ponto de vista, há um predomínio, sim. Parece que a culpa ela vai permear. Mas eu não sei se toda. Tá? Então, por exemplo, o que é uma catarse parapsíquica, energética? Entende? Então, acho que são vertentes ainda que a gente não explorou, que talvez abram um pouco a nossa mente. A pergunta é para a gente chegar nisso mesmo, sabe? Que existem outras situações que a gente dá aquele salto de qualidade na vida da gente, que a gente pode chamar de catarse, né? Deu uma virada e que não tem relação necessariamente com a culpa, e sim com alguma coisa que você não sabia antes e passou a saber. Afinal de contas, ele está evoluindo, duvido do cerebral. Mas eu acho que eles estão na frente. Tá, depois eu falo. Eu só queria aproveitar o bonde da Daiane. Posso entrar no pinga-fogo? É que assim, eu fiquei pensando na definição da depuração intencional, né? Se nós pensarmos que a depuração intencional ela acontece ao longo de toda a evolução na escala evolutiva, daí acaba por terra essa discussão. Porque a consciência não vai ser sempre uma consciência com autoculpa, a consciência não vai ser sempre um pré-esperto, um pré-serenão. A consciência vai ser esperta em algum momento, vai ser uma consciência mais lúcida em outro momento. E essa consciência pode, a qualquer momento, como diz o seu Eduardo, eu acho que bem disse, decidir por si própria fazer uma melhoria da sua autocosmoética. E a melhoria da autocosmética começa pela deliberação. Não necessariamente por um sentimento, é um autoposicionamento firme da consciência para ela se melhorar. E isso a gente pode fazer sempre. Né? Então, eu penso que, em tese, como diz ele, neutro, né? A gente vai poder fazer isso ao longo de toda a evolução, em certos modos, inclusive como pré-serenão, com ou sem autoculpa, porque não necessariamente pela escala evolutiva a gente sempre vai ter culpa. Às vezes a gente vai querer fazer algo simplesmente para a gente se melhorar. Rosa, eu queria fazer uma abordagem, talvez um pouquinho diferente, na tentativa de responder essa sua questão. E aí eu estou pensando numa espécie de escala, onde num determinado extremo estaria um processo forte de autoculpa, que levaria a pessoa a um autoassédio, então ela viveria numa condição bem patológica em função disso. E aí, num outro extremo, teria a condição da pessoa se sentir com toda a razão sobre determinada situação, o qual faz com que a pessoa ela não entenda que possa estar errada, e inclusive ela pode fazer assédio sobre outras pessoas, justamente porque ela entende estar com a razão. Então, ela entraria numa escala grande aqui, é uma escala bem ampla, tá certo? Que vai desde o extremo do autoassédio até um outro extremo do heteroassédio, da pessoa fazer, da consciência, ou consegue fazer heteroassédio em outros. E aí, eu estou tentando enxergar qual que seria o meio termo, do ponto de vista nosso, dos intermissivistas aqui, para onde a gente caminharia, ou mesmo tentando pensar em técnicas da conscienciologia que levaria para o meio termo dessa situação. Então, para não cair nos extremos, o que, que eu vejo? Da consciência, que ela entende, bom, não quero mais ficar, me autoassediar, entrar numa autoculpa extrema, e também, ao mesmo tempo, não quero assediar os outros, continuando, perdurando uma razão, tenho razão extrema sobre as coisas. Eu acho que a conscienciologia já oferece aí ferramentas tanto de autoconscienciometria quanto de autoconsciencioterapia, que faz com que não precise chegar nos extremos para a pessoa poder mudar. E, às vezes, há a necessidade de uma catarse, até mesmo pegando da definição de resolução de alguns traumas. Então, a catarse, ela é uma ferramenta, eu vou chamar de ferramenta, tá certo? É um momento ou é uma ferramenta necessária
para expurgação de algumas dificuldades que foram ali bastante entranhadas dentro da consciência. Ao mesmo tempo, precisa haver um choque de realidade para a consciência que está lá no outro extremo, né, vivendo com toda a razão, para ela perceber que ela comete erros e ela precisa mudar. Então, de um modo ou de outro, alguns choques cosmoéticos são necessários para a consciência ela parar para pensar, refletir e propor mudanças para si mesma. E aí, nesse sentido, e reforçando as técnicas conscienciológicas, tanto de autoconscienciometria como de autoconsciencioterapia, a pessoa não precisa ir para os extremos. Ela pode, rotineiramente, usar dessas técnicas, verificando, será que eu estou me autoculpando demais? Ou será que eu estou tendo razão demais em algumas circunstâncias? O que que eu posso promover aqui em termos de reciclagem para evitar esses extremos? Eu acho que isso leva a consciência a uma depuração mais refinada, sem a necessidade, muitas vezes, de chegar nos extremos. Mas você está falando uma depuração emocional. Aí, por de exemplo, tudo, de tudo. Por exemplo, a pessoa teve um extrapolacionismo daqueles assim, bombantes, assim. E dali em diante ela mudou. Ela teve alguma culpa antes? Ela se sentiu culpada por não conhecer aquilo antes? Entendeu? Sim. Viu uma coisa, uma cena extrafísica que ela nunca tinha visto antes? Mas aquilo foi assim, para ela compreender alguma coisa, mais no sentido cognitivo, você acha que tem culpa? Perfeitamente possível. Por quê? Porque é o que aconteceu com a gente no curso intermissivo. De repente a gente viveu um monte de vidas, foi para o curso intermissivo, viu lá os erros do passado e... Puxa vida, fiz M lá com determinada pessoa, com determinado grupo e agora? Né? Como é que eu faço? Eu não estou falando de erro do passado, eu estou falando... Mas coisa isso... do futuro. A extrapolação é você viver uma situação futura para a qual você já tem preparo, mas ainda não domina. Tem nada a ver com o passado, com culpa. É isso que eu estou tentando falar. Então, se você pega aquela extrapolação e fixa ela, entendeu? Você não fez uma catarse do ponto de vista de conhecimento, do ponto de vista... extrafísico. Mas isso é não... porque o professor Valdo está chamando isso, na verdade, nas coisas que ele comentou, eu que entendi. Isso pode ser uma catarse. Pode. Uma catarse. Por exemplo, um exemplo que se encaixa perfeitamente nessa condição que você está trazendo. O fenômeno da cosmoconsciência. Isso. Ela promove exatamente isso. Isso. A pessoa, a consciência, ela se depara com um conhecimento do universo tão diferente daquilo que ele vivia, que a pessoa muda instantaneamente. Isso. Eu pensei sim, nisso isso pode acontecer. Agora, Rosa, isso é positivo, não é negativo. É isso que a gente está falando. Então é uma catarse, é uma catalisou uma mudança na pensamento. Não é uma catarse, é uma catálise. Isso, e aí só para para a última. É uma aceleração da autoevolução. Isso, perfeito. A partir de um evento, seja ele um processo paracultural, uma para-excursão interplanetária, que seja algum evento de curso intermissivo, isso sim é uma catálise, que é uma aceleração. E a catarse as paraneossinapses. Pode levar a catarse. Pode levar a catarse, levar onde isso. Você expurga, então, e traz, atualiza ou traz neoconstructos para a sua consciência. Aí sim, a partir de um processo de aceleração. Agora, ó, essa sim. Questão, por exemplo, responde a tua pergunta, né, Rosa? Aquela questão da culpa. Não é só culpa. Não é só culpa. Então, por exemplo, você teve uma projeção totalmente lúcida, por exemplo, a sua primeira projeção totalmente lúcida, em que você sai do corpo, apalpa o cordão de prata, olha para o seu corpo lá, se lança numa volitação e vai lá com um aparador, numa comunidade e tal. Né? Quando você volta num tipo de projeção dessa, isso é uma catarse do ponto de vista cosmoético. Por quê? Porque você expande a sua consciência e aquele rame-rame mental do dia a dia da vida humana fica muito pequenininho. Você muda a maneira de pensar. Você muda a maneira de pensar. Então, a catarse, ela, no caso energético ali que a Dai comentou, né? A pessoa ela muda o padrão energético dela, por exemplo,
pode ser momentaneamente, pode ser uma catálise, digamos assim, tá? Mas assim, às vezes ela vai fazer uma mudança energética importante, por exemplo, a volutação faz isso, a volutação terapêutica muda totalmente o padrão energético, e às vezes a pessoa consegue se fixar nesse novo padrão e faz uma virada em função dessa contraposição de realidades totalmente opostas, vividas pela consciência, às vezes instantaneamente. Então, eu acho que sair desse rame-rame também da culpa, da autoculpa, é importante, porque a catarse cosmoética ela é muito maior, ela é muito mais amplificada do ponto de vista intraconsciencial, multidimensional, parapsíquico, do que ali você fazer um extravasamento emocional e se sentir melhor. O Rosa. Aí que está, deixa eu só falar que está bem no fluxo aí, que é o seguinte, eu acho que necessariamente ligado à culpa, eu acho que não. A não ser que ele tenha colocado culpa, como a partir do momento que você vê que você não tinha discernimento atrás e você está aprimorando, né? Você está aumentando seu nível de discernimento, aí sim, se ele considerar isso, mesmo um nível de culpa, mesmo mínimo, né? Mas a pessoa pode ser muito bem resolvida, ver que errou no passado e não ter exatamente aquele sentimento desagradável de culpa, né? Arrependimento. Agora, outra coisa que eu acho, assim, eu concordo com o Eduardo até certo ponto. Porque, por exemplo, se a gente passa por alguma experiência extrafísica avançada, isso não necessariamente vai gerar uma catarse. Vai gerar a catarse a partir do momento que a pessoa... Justamente da reflexão sobre isso. Então, eu acho que a catarse cosmoética, ela está ligada... Aí, não sei se dá para usar a palavra sempre, mas para mim, eu acho muito mais próximo ao autodiscernimento, ao aprimoramento, ao avanço do autodiscernimento, do que necessariamente ao alívio de culpa, assim, aquela culpa típica, né, que faz a gente sofrer, né, mas também pode fazer a gente refletir, né. Era João, isso mesmo que eu queria dizer com relação assim, a culpa, é que eu vejo que não, culpa que você mencionou, é que eu vejo nessa questão antecipatória, né, ela não se relaciona. Porque sua pergunta foi essa, né? Quando você tem uma... Quando você... Agora você falou... A quando minha você pergunta tem... é que toda a catarse não, não, tem ligação com a que você pessoa. Fez aqui para o... Que você fez aqui. Ah, sim, sim. A sim. Pergunta... Quando você tem um extrapolacionismo. Quando você tem um extrapolacionismo. E que eu estava pensando que quando você tem um extrapolacionismo, ele suspende essa questão da culpa. E mais entra uma questão de mérito. A pessoa teve mérito para conhecer aquilo, para ter aquela experiência. Então... porque a sua pergunta objetiva desse bloco, vamos dizer, né? Eu penso que tem relação com o próprio aqui fala, olha, né? E o consequente alívio relativo a autoculpas, em que sentido seria isso? Não, a pessoa... consequente, o alívio da autoculpa vem depois da consequência de você ter feito uma... Exatamente, é a própria pessoa que está se impondo uma pena, né? Ela está se impondo uma pena, não tem nada relativo a se mutilar, não é autoculpa dessa questão religiosa ainda que todo mundo diz, mas assim, um reconhecimento de uma falha que você teve, né? Então você própria se compromete com o realinhamento daquela questão dentro da sua realidade de hoje. Então, você teve conhecimento, você reconheceu, isso é uma culpa, né? Isso é uma autoculpa, que você reconhece que você se equivocou e vai retratar. Agora, gostei muito desse termo, e interessante que hoje, de manhã eu estive pensando, não sabia ainda o tema que ia ser hoje debatido aqui, e eu estava pensando em duas questões, na questão pessoal de você fazer uma catarse, e na questão grupal, e aqui você coloca, né? E daí eu pensei sobre uma e sobre o meu caso pessoal. Então, o que, que eu balizei? Foi assim, olha, o meu caso pessoal, o Eduardo falou muito bem no início aqui da conversa, de que não precisa ser algo que seja de público domínio, né? A minha catarse, meu realinhamento das minhas questões, ela é minha intraconsciencialmente no meu contexto ali das relações. Agora, no IC, uma IC, ela não é de uma pessoa, eu estou lá voluntariando, mas eu não sou sozinha responsável por nada,
né? É um grupo de pessoas que estão comprometidos com aquilo. Então, de repente, eu tenho alguma dificuldade com uma pessoa, ou com duas, ou com mais, ou com... né? Eu não tenho que realinhar a IC segundo o que eu estou pensando que é. Eu tenho que me emparedar ali junto, ficar junto. Eu não preciso dar minha energia para que aquele processo que eu não acredite nele vá para frente, mas eu posso doar minha energia nas outras questões em que eu acredito. Porque uma IC é um leque de possibilidades. Então, tem diversos lugares para onde tem que ir, né? E aquele então, empreendimento, ele não é pessoal meu. Eu faço parte dele, eu tenho comprometimento com ele, eu quero que ele avance. Mas você sabe que pelo que eu estava estudando, cada uma catarse que a gente faça, a gente mexe com o extrafísico e com todas as consciências que estão em volta da gente. Então, é impossível você estar numa IC, fazer uma catarse qualquer e não balançar, vamos chamar assim, todo o seu entorno, mesmo que você não queira. É além da vontade da gente, é uma coisa da natureza do cosmos. Né? Com certeza. Mas o sistema. Está certíssimo isso, né? Porque a minha energia que está expandindo, que está ali interagindo, não tem jeito, né? Isso é uma realidade. Mas eu posso imprimir um foco maior da minha energia em determinados contextos e reduzir a minha energia em outros nos quais eu não acredito. Porque ali naquele contexto da IC, e também no nosso próprio, né, gente? Tem os amparadores, tem as equipex aí que estão trabalhando junto com a gente. A gente não está aqui isolado, tem todo mundo numa... Eu vou deixar só deixa ela acabar, eu vou passar para o... Não, mas já acabei. Mesmo. Vou passar para ele, depois não, você faz as perguntas. Não, só... É que eu entendi um pouco diferente essa sua pergunta. Uhum. Então, acho que vale a pena colocar assim... eu não vejo só o processo de catarse, né, envolvido com a questão da culpa, da autoculpa anticosmoética e dos erros anticosméticos do passado. Por exemplo, você faz, eu entendi assim, você tem catarse, por exemplo, de um processo traumático. Uhum. Sofreu um trauma, que você foi vítima, trauma de guerra, por exemplo, você faz a catarse daquele processo e não envolve a questão da culpa, da autoculpa. Sim. É um outro processo ali que você está fazendo aquela é um liberação. Isso, né? Então eu entendi nesse sentido, que tem várias questões que você faz catarse que não necessariamente envolve autoculpa. Muito bom. Pode fazer as perguntas? Então, Rosa, o que eu acho que a gente só não pode esquecer é o seguinte, a gente está falando de um assunto que tem relação direta com reciclagem intraconsciencial. Intencional, né? Intencional. Então, até complementando ali a fala do João Paulo, a gente tem o alívio por diversas causas. A pessoa sentiu um alívio ali, descomprimiu, beleza. Mas nós estamos falando de um conceito que é extremamente complexo e que tem relação com o esforço no sentido da reciclagem intraconsciencial. Então, esse alívio, ele vem de uma maneira íntima, intraconsciencial, em função da reciclagem intraconsciencial. Então, a catarse cosmoética, o debate, ele é calcado na recim. Porque não tem sentido catarse cosmoética sem a reciclagem intraconsciencial, porque ela é superficial, a gente volta duas casinhas para trás. Então, só para reforçar isso, porque falou alívio, né? A gente falou aqui de catálise e tudo mais, mas assim, a catarse, ela envolve um esforço íntimo, constante, um autodiagnóstico, um autoenfrentamento, um processo de superação. Eu não vejo nem a catarse cosmoética como pós-recim. Ela pode vir vindo em doses na medida em que a sua recim vai sendo realizada e você vai colhendo êxitos em função dos seus esforços. Eu entendo a definição assim, olha, porque eu ligo muito para o termo genérico, né, da definição, do que ela é mesmo. Então, assim, a catarse cosmoética é o ato, efeito, condição, operação ou técnica da depuração intencional da consciência. Entendeu? Então, ela, em essência, o termo genérico dela, a grande classificação dela é essa, depuração intencional da consciência. Pode ser individual ou grupal, como está dizendo aqui. Em consequência, aí vem o alívio das bobagens que a gente já fez. Entendeu? Porque você compreende mais aquilo. Mas não necessariamente vem a condição inicial de uma autoculpa. É uma consequência, né?
Rosa, no chat aqui tem uma pergunta que talvez traga um elemento mais prático disso que a gente está falando. O Geraldo Guedes, ele faz a seguinte pergunta, eu vou ler com calma, porque é uma pergunta mais difícil aqui. Comentar as recidivas que podem ocorrer após catarses não compreendidas plenamente. Em especial quanto aos comportamentos de vícios tóxicos. Vou tentar traduzir a pergunta. Ou seja, a pessoa tem determinados comportamentos viciados, tipo síndrome de amores errados, né? E aí ela tem recidivas que podem ocorrer após catarses não compreendidas plenamente. Eu vou completar a pergunta se isso é catarse mesmo. Não houve recim. Eu deixo para vocês responderem porque... Não houve recim. Não houve catarse, na verdade. Não, houve a catarse, mas são outros tipos de catarse. Não é a catarse paraterapêutica ou cosmoética. Porque a catarse em si, o que, que é? A purga. Então, pode ser qualquer tipo de purga. Então, por exemplo, se eu fico numa... que eu fico acumulando várias coisas anticosmoéticas em relação a mim, em relação aos outros, esses sentimentos, essas energias, chega uma hora que a pessoa... Isso aí é a purga. Mas ela é cosmética e terapêutica? Ou paraterapêutica, né, igual a gente chama na consciência terapia? Não. Vai depender do que eu vou fazer com isso. Se eu vou deixar a panela de pressão encher de novo até eu explodir, aí é a recidiva que você falou. Se eu vou fazer alguma coisa para mudar, através do discernimento, da compreensão dessa situação, vendo o que, que eu preciso mudar, daí é a reciclagem que vocês chamam para a gente, o processo aí de enfrentamento e de superação. Mas eu concordo contigo do ponto de vista terapêutico, né? Mas, por exemplo, o que a gente está chamando a atenção aqui, que essa definição traz uma responsabilidade muito grande para a gente. Sim, então eu vou ler de novo. A catarse cosmoética é uma técnica. Eu vou ler de novo. Não é espontâneo. Como é que está a exemplologia aqui, para a gente entender aonde que a gente pode chegar, né? Que é assim, ó, a mini catarse cosmoética é a realização da reciclagem existencial, a ressex pessoal de modo abrangente. Só com a gente, entendeu? Vai fazer ou não vai, é a gente que vai fazer. A maxicatarse cosmoética, o desenvolvimento dinâmico e incessante da reciclagem intraconsciencial. Sim. Por isso, pessoal, de modo aprofundado. Por isso que o termo genérico da definição é uma técnica da depuração intencional da consciência. Então, a pessoa lucidamente aproveita essa catarse para reciclar e melhorar. O fato de você colocar para fora é um passo da catarse, mas a catarse em si é a modificação da intencionalidade pensante. E tem mais, você pode colocar para fora, igual o meu exemplo, que foi uma coisa espontânea, às vezes, que a pessoa nem planejou, mas eu acho que a técnica do Valdo é mais avançada, que é justamente você, na técnica, purgar esse negócio de modo intencional. Isso. Olha, eu vou colocar a mão na ferida, agora vamos abrir isso aqui mesmo, vou mexer nisso aqui intencionalmente, vou fazer essa purga, essa catarse, e vou entender melhor o problema e vou fazer minha reciclagem. Mas, entendeu? Por exemplo, tem aquela catarse que o professor Valdo também fala, que eu acho que é aí que a gente quer também chamar, que é assim, você vai estudando temas avançados, de repente você entende um conceito diferente. Ele chama isso de catarse. Que é a catálise. Exatamente. Você vai catalisando vários conteúdos. Mas é que esses conteúdos... De repente você fala eureka. A eureka é uma catálise. Mas esses conteúdos, o que eles mudaram dentro de você? Esse que é o processo da catálise. Ah, né? Vai lá, Márcio. Depois eu volto para você. Não, deixa o Márcio. Márcio está um tempão, depois eu passo para você. Tá, tudo bem? Tá. Vai lá, Márcio. Eu estava vendo aqui a definologia, né? Aqui do paper, eu não sei se já foi tocado antes, mas eu estou vendo pela definologia, a primeira observação que eu vi aqui é quem está falando de catarse cosmoética. Você tem vários tipos de catarse, agora a gente está falando da catarse cosmoética. Então a natureza dela é cosmoética. Uhum. E sendo assim, a própria definição aqui, eu estou vendo, ela faz uma relação, né, do aspecto da intencional da consciência. Mas ela se remete ao consequente alívio relativo às autoculpas anticosmoéticas. O que é que eu estou entendendo? É que a base, né, do bloqueio, digamos assim, né,
que gerou essa, o desequilíbrio que requer a catarse como superação, ela tem como causa, né, condutas antes, porque eu quero pegar a causa. A causa foi a ação ou omissão anticosmoética. Então, tudo está no campo da cosmoética. Então, esse ato anticosmoético, ou mesmo, no caso, uma omissão, ela é que vai ser geradora de um desequilíbrio, né? Do ponto de vista que você pega a noção de catarse na psicanálise, por exemplo, né? Ela tem um aspecto ligado às pulsões, energias, né? E bloqueios emocionais do aparato psíquico, né? E todo o trabalho, portanto, ele não tem uma dimensão moral, entendeu? É um processo, digamos, que entra no campo do psiquismo e tal, que ele vai trabalhar com métodos anticatárticos, né, para poder resolver. No nosso caso, não. O que chama a atenção e o interessante é que ele não tem uma dimensão puramente, entendeu, do ponto de vista fisiológico, assim, de causa. É a dimensão da moral que está presente. Então, eu acho que é autoculpa mesmo, entendeu? E a solução, a superação, portanto, ela viria, em primeiro lugar, eu penso, pelo autodiscernimento moral, né? Como condição para as reciclagens necessárias a esse desbloqueio, a essa retomada do equilíbrio holossomático, né? A ideia que está me vindo, básica, aqui da primeira página. Eu não li o texto todo, entendeu? Então, o que eu acho que o mais importante é assim, porque, veja, eu estava vendo aqui, ó, na caracterologia, você tem vários tipos, ela pode ser a bruta, a básica, com aquela... Você sabe qual é o exemplo? Cosmoética, que é aquele... Você sabe qual é o exemplo que o professor Valdo viu num dos vídeos que eu peguei dele, de catarse somática? Ele diz assim, uma pessoa obesa chegou para ele, conversar com ele, ele olhou para ela, percebeu pelas energias e falou para ela para ir doar sangue. Uhum. E ela doou sangue e melhorou da obesidade. É. Isso para ele foi uma catarse somática. Está entendendo, gente, o que é o conceito de catarse que ele está propondo? Eu estou duas horas pensando nessa daí. É uma mudança para melhor. É uma mudança evolutiva. Claro, tem que ser para melhor, né? Porque é cosmoética. Aqui, só uma coisa. Aqui que o Márcio falou, né? Assim, data vênia, Márcio. Data vênia. É só uma coisa. É que eu não acho que seja pela estrito senso aqui da definição, uma causa a parte do alívio anticosmético, e sim uma consequência, como está falando aqui. E o consequente alívio relativo. Então, por isso que eu acho que não é ligado 100% à causa. E sim, a causa, como a gente começa a fazer uma depuração, e a gente aumenta o nosso nível de discernimento, é uma catarse cosmoética, concordo perfeitamente com você nessa parte, né? Mas, como a gente está fazendo um aumento do discernimento, a gente aumentou o discernimento. E aí, a gente, consequentemente, vai expurgar algumas coisas que ficaram para trás negativas, que uma delas pode ser, né, culpas, né, alívio de outras culpas. Então, por isso que eu mantenho a minha opinião de que não necessariamente está ligado sempre à culpa. Mas, e a culpa... é uma consequente alívio, né, de culpa, não uma causa da culpa, como está aqui. Mas discorda aí. Tem uma coisa aí que está confundindo. Data vênia. Não, mas, cara, pega um exemplo bem básico, só para concluir. Pega um exemplo bem básico. Esquece ilusão e tal. Pega coisa bem básica. É isso que eu ia falar, catarse somática, e pega a etimologia das palavras. Na catarse somática, por exemplo, eu pego o sol... e aí eu pego o sol, um dia eu descubro que eu tenho lá um melanoma, desenvolvi um câncer. Aí eu fico, puta, fiquei chateado, pô, queria ter desenvolvido um câncer. Isso tem uma culpa, ela não precisa ser carregada, isso é culpa, a definição da palavra é essa. Pô, queria ter desenvolvido um câncer. Aí, outra coisa é, chega lá o médico e diz, cara, tu não vai pegar sol assim, porque senão tu vai desenvolver um câncer. Ah, eu não quero passar protetor, porque eu não gosto de passar protetor, não acho que é chato, vou continuar pegando sol. Aí eu desenvolvo um câncer, ali eu tenho limpeza, que é uma mudança de conceito. Pô, eu tinha que ter mudado meu comportamento, desenvolvi, olha aqui o câncer, não, e não mudei meu comportamento. E outra coisa é, quando ela falava de, e essa é o conceito que tu está dizendo, é uma coisa assim, ó,
O cara vai pegar sol, ele não precisa desenvolver câncer nem nada. Alguém falou, ó, cara, é importante tu vai pegar sol, tu passar protetor solar. Eu não preciso passar pela experiência de ter tido alguma coisa ruim. Então, quando é catarse, catarse é limpeza. Então, eu passei pela experiência ruim ou alguma coisa que eu desenvolvi, pô, vi um erro. Mas tu pode ter mudanças de comportamento, não precisa necessariamente passar pelo erro. Gabriel, a gente está entendendo o que você está falando, tem a catarse, que é isso mesmo que você está falando. O que a gente está tentando ver é que o professor Valdo, nesse verbete, ele amplia esse conceito. Então, para ele, um conceito conscienciológico, uma cognição diferente para você, você pode fazer uma catarse a partir daquilo, porque você pode mudar o seu comportamento sem ter culpa antes. Entendeu? É isso que ele está falando. A gente está tentando ver se a gente consegue pensenizar e pensar de acordo com essa nova cognição desse novo verbete. Porque, para mim, até então, catarse era aquele negócio que você botava a boca no mundo, entendeu? A pessoa chega assim e fala assim, não, chega, não quero mais ver televisão. Pronto. Gritaria daquele negócio. Pra mim, vou perder aí, mais tempo, vou escrever livro. Pronto. Até então, depois eu vou perguntar sobre escrever livro, a catarse de escrever livro. Mas assim, até então, para mim, catarse era isso, sabe? Você chegar lá na consciencioterapia, botar os cachorros para fora. E o que eu estou entendendo a partir de agora é que a gente tem... Assim, pela evolutividade da gente, a gente pode acelerar a evolutividade da gente, deixando para trás algumas ignorâncias, sem ter percebido que aquilo é culpa ou não. Eu não tenho culpa de quando eu fui cachorro, né, ter mordido alguém, porque quando eu fui cachorro, entendeu? Rosa. Então, assim, eu acho que é isso, é como é que a gente pode fazer a depuração, a catálise, a catarse cognitiva para ir para frente. É isso que eu estou achando que a proposta do professor Valdo. Agora, a gente está botando aqui em debate para ver se a gente chega numa... Tudo bem, agora vamos lá. Ó. Eu não sei o nome dele, mas não estou ouvindo. Hã? Gabriel, é o Gabriel, depois você, tá, Melissa. Alô? Veja bem, eu vejo que existem outras motivações além da culpa para a gente fazer uma reciclagem, uma catarse cosmoética, né? E eu vejo isso através das minhas próprias experiências, né? Por exemplo, vou dar dois exemplos aqui. Eu sou uma pessoa muito impulsiva, às vezes. E quando eu sou impulsivo, falo alguma coisa em algum momento que eu não deveria ter dito, eu sinto culpa e a culpa me motiva a reciclar esse traço. Mas existem outros traços que não. Por exemplo, eu sou uma pessoa que não tenho muito bem desenvolvida para a perceptibilidade. Mas o que me motiva a desenvolver para a perceptibilidade não é a culpa, mas uma curiosidade, uma autopesquisa, interassistência, enfim, são outras coisas, né? Agora, o que eu vejo é a função da culpa? Eu acho que até determinado patamar evolutivo... A culpa, ela acaba sendo necessária para a pessoa conseguir dar um salto ali, ou mudar alguma coisa. E a religião, nesse sentido, ela ajuda muito, às vezes, né? Porque tem aquela figura de autoridade que ajuda a pessoa a fazer uma reciclagem, muitas vezes, ou a não fazer algum ato, né, muito anticosmoético. Mas a partir do momento em que a consciência vai tendo mais autossuficiência, vai adquirindo maturidade, ela vai... achando outras motivações para poder se reciclar, para poder ser mais cosmoético. Uhum. Muito bom. Melhor. Eu vou na linha ali do Gabriel também com exemplos, né? Porque eu preciso pôr assim, todos os conceitos dentro de um exemplo. Eu vou pegar o que a Daiane falou ontem, um exemplo que ela deu ontem no Epicentrismo Debate, sobre sedução holochacral. Às vezes a assunção do erro, do traço, da atitude, da forma de agir, não tem culpa, mas é uma autoconscientização de que aquilo já não, aquilo está anacrônico, já não serve mais. Então, essa autoconscientização desdramatizada não necessariamente tem culpa,
Porque a gente pode levar a gente a querer essa mudança de atitude e cair às vezes de novo, voltar, poxa, eu sei que aquilo não serve mais para mim, mas ainda não consegui estabelecer. E o que pode levar a essa autoconscientização desdramatizada? Um fenômeno, o ver o que está acontecendo, o que envolve aquela que a pessoa tem. Então, fenômeno cachapante que muda a forma de pensar. E eu acho que não necessariamente tem a culpa. Claro que, de repente, isso tem a ver com escala evolutiva. Não sei se todos nós, né, pré-serenões vulgares, temos condições de fazer isso. Mas eu acho que isso vai ser cada vez mais... A questão do que o João Paulo falou de discernimento, quanto mais maior na escala evolutiva, mais passo a gente galgou, mais a gente reciclou e tem mais discernimento. Eu acho que a gente pode... proporcionar, fazer, né, alavancar, que nem lá na autoconsciência-terapia. Na consciência-terapia, eles tentam ajudar a gente a ver o que tem ali e fazer a reciclagem. Posso te fazer uma pergunta e depois claro, as pessoas podem implementar a resposta? A qualidade da catarse depende, então, do nível evolutivo? Por exemplo, o serenão faz menos catarse do que a gente? Eu estava pensando nisso, Rosa. Isso. Aí depois você está... Posso só fazer uma adenda ali da questão da culpa? Rosa. Deixa eu terminar. Achei que você tinha terminado. Não, ainda não. É porque eu interrompi só para ampliar essa coisa, entendi, da escala evolutiva. Rosa, eu pensei justamente nisso. Será que o serenão não tem culpa? Sei lá, não sei. Talvez o nível dele, né? Mas então, acho que ele já gera catarse antecipatória. Ele não deixa a coisa acontecer. Eu só sei que ele tem o mega trafal derradeiro, que é ele não ter a completa visão das relações intergalácticas. Isso, para mim, assim, quem dera, eu chego pois um dia lá. Pois é, será que ele tem culpa Mas por será isso? Que ele tem culpa por isso? Eu acho ele que o discernimento que ele entendeu? Tem, talvez ele é... Deve ter culpa por ele isso. Tem. Eu acho que é... Na... Só um pouquinho, Gabriel, só um minutinho. Eu acho que é na linha do que o João Paulo falou. Se eu sou ignorante ao assunto, não tem por que ter culpa com relação a não conhecer aquilo. Então, eu acho que... Não sei, claro... Longe de mim entender como funciona o serenão, mas me parece que isso diminui, está mais relacionado a essa autoconscientização desdramatizada, de você querer, de você gerar, né, a catarse em cima daquilo que você vê que já está anacrônico, aquela atitude, aquela ação, aquele posicionamento que está anacrônico, traço, enfim. É um impulsionamento a mudar a nossa intencionalidade, e a nossa... Que está bem de acordo com o conceito, né, é intencional. Isso. Então, eu gostaria de trazer a reflexão e a questão da culpa. Primeiro, que são duas coisas diferentes, né? Culpabilização e culpa, que pode ser nesse sentido também. Segundo, que mesmo perante a ciência convencional, a culpa, para muitos autores, é uma chamado sentimento ou emoção, né? Depende do termo aí que você precisa, de cunho moral. Ou seja, que socialmente ela poderia ter um benefício no sentido disso que foi dito, da pessoa se arrepender. Mas, perante o paradigma consciencial, não tem utilidade, porque a culpa em si, que é um sentimento penoso, de muitas vezes, né, de autoflagelação, de autoassédio, a gente pode trocar em miúdos, não necessariamente, isso também, segundo a ciência convencional, incorre em uma mudança da pessoa ou numa retratação dos erros. Pelo contrário, mesmo na ciência convencional, a gente vê que a culpa é paralisante. E a culpa é diferente de você reconhecer o que você fez errado, você até lamentar e você fazer diferente, e você se responsabilizar pelo seu erro. Isso não parte nesse sofrimento moral, não faz parte, entende? E também gostaria de dizer que não vejo benefício na questão da culpa associada à religião, até porque a culpa, o remorso, o autoflagelo, a autoinculcação que vem disso, é uma das maiores causas das consciências estarem nas baratrosferas hoje em dia. É um processo que é usado em muitas religiões para controle e manejo das pessoas, entendeu? Através da culpa, eles controlam as pessoas. Então, eu não vejo benefício nesse sentido. Acho que, pelo contrário, muitos de nós poderíamos estar bem mais à frente se a gente não tivesse entrado nessa seara. Muito bom. Rosa. Vai lá. Faz a catarse, Ju. Vontade não falta. Não, eu só quero dar assim, a minha opinião sobre esse tema aí da autoculpa, que é o seguinte, eu tenho um entendimento um pouco diferente. Eu acho que
a catarse cosmoética, ele não está colocando a autoculpa como causa da catarse, sim como ó, consequente alívio relativo às autoculpas. Ou seja, uma consequência da catarse. Tanto é que na exemplologia, ele fala, a realização de reciclagens existenciais, que, claro, ele não colocou, né, mas consequentemente vai levar ao alívio de autoculpas, blá, blá, blá. Até porque todos nós temos autoculpas anticosmoéticas. Maiores, menores, dessa vida ou do outro. Do... Então, todo mundo tem. Então, eu vejo isso. Catarse seria os meios que você vai fazer essa depuração e aí poderia ficar o ponto de interrogação. Se essa é a única, ou principal consequência da catarse. Ou se esse é o elemento que determina que aquilo foi uma catarse. Você sabe... Então, se aquilo... Aquela catarse gerou um alívio de autoculpas no fundo do intraconsciencial, então isso foi uma catarse cosmoética. Agora, se foi uma catarse ali que trouxe um ganho só egóico, alguma coisa superficial, então não seria essa catarse cosmoética. Então não é a causa, é consequência. É a consequência. Sabe que quando você estava falando, sabe o que eu me lembrei de uma coisa? Por que é consequência? Porque você tem, a tua pensanidade cria a tátima, né? Você tem em torno da tua pensanidade as atrações de várias consciências e consciência também, aquele atatman que fica ali. Quando você faz uma catarse, você faz essa perda desse link. Então você tem um alívio de todas as culpas, não do sentimento de culpa, mas assim, da relação que prende essa, então você desprende, né? Foi isso que você estava falando, eu imaginei isso assim. E aí eu acho que o que confunde um pouco essas categorias, por isso que confunde um pouco as categorias. Pode ter mil categorias. Pode ter. Mas é importante entender que a consequência é essa. É esse alívio, porque alívio significa que tem algo penoso, algo incomodando, tá um fardo. Tá pendurado nele, né? Exato. Aí já é um alívio, uma depuração, limpar, né, o que está sujo, uma coisa que está anticosmoética. Por isso é que eu pensei nisso, sabe? Que se você faz uma mudança intencional... Você alivia todo aquilo que está te prendendo no entorno. O Rosa... Peraí, o Márcio está na frente. É só retomando um pouco do que o Júlio falou, que eu coloquei, né, quando eu fiz aquela observação, que a questão, a culpa, eu não estou vendo como causa, inclusive a partir da definição. A causa é o ato anticosmoético. Essa que é a causa. Agora, a culpa vem como um alívio, entendeu, do processo da catarse. E o que é interessante, na minha opinião, não sei se está mais na frente do texto que eu peguei agora, é que, como base disso, tem os conflitos. Eu acho que, em última instância, o que a gente está superando aqui é a anticonflitividade. É verdade. Entendeu? Então, a sequência lógica, a mim, parece que seria essa. É verdade, é isso mesmo. E, Rosa, esse tema tem muito a ver com o holocarma, né, também. Uhum. A gente está falando aqui de erros do passado e tudo mais. Mas eu queria chamar a atenção de uma coisa do para-direito, que é muito usado na questão do direito também, que é você, não adianta você alegar que não sabia. Isso é bem sério. Muitos dos nossos karmas e processos do passado, nós não sabíamos, entre aspas. Naquela época, você se achava o bonitão, o ó do borogodó, entendeu? E achava que estava... Você não sabia. Você pode alegar que não sabia. Só que no direito e no para-direito, isso não resolve o problema. Não. Porque a interprisão vai ser criada, você sabendo ou não sabendo. E aí a gente estava conversando aqui, ó, Mira, com essa questão da importância da cognição e da cosmovisão. Porque isso potencializa a tua cosmoética. Então, se você não entende, não estuda, não desenvolve autocrítica, você cria vínculos patológicos facilmente em função... de posturas erradas suas. Uhum. Eu acho que aí que está o âmago da catarse, da catálise. Exatamente, porque pensa uma coisa, a partir de agora você vai desenvolver cognição, autocrítica, melhorar seu CPC e buscar um comportamento melhor, beleza? Essa postura cria um construto mental somático, um aparelho, né, consciencial na sua cabeça, que é uma espécie assim de um, sei lá, um digestor de autoculpas, ou indigestor de, sabe, de problemas do passado. E isso faz uma tendência constante de catarses
cosmoéticas. E aquela pergunta do Geraldo lá na internet, que eu achei bem pertinente, né, porque ela coloca bem claro assim, olha, uma coisa é a reciclagem intraconsciencial. A pessoa que faz recim muda o padrão energético. E aí entra a questão da Daiane de novo lá, a questão da catarse energética. Veja que muda o padrão de energia, muda o comportamento, e aí em breve, quem sabe, vai mudar o temperamento também, que é muito mais difícil de mudar. Mas veja que a relação da cosmovisão com a autocognição, com o processo de cosmoética, e não adianta você dizer que não sabia. Muito bom. Mas eu queria fazer primeiro um comentário e depois uma pergunta do chat aqui. O comentário é o seguinte, talvez eu adiante uma pergunta futura, mas paciência. Eu queria dar de sugestão, recomendação, orientação, prescrição, enfim, para todo mundo que deseja intencionalmente provocar uma catarse cosmoética, duas coisas. Primeiro, procure a Conscius e se inscreva logo em 3 Conscius cobaias seguidos. Por que 3? Porque existe, até onde eu sei, se continua assim, vocês podem me esclarecer, mas existe um sorteio dos participantes, mas se você se inscreve em 3 seguidos, se você não foi sorteado nos 2 primeiros, você obrigatoriamente participa da Consim Cobaia no 3º. É assim ainda, né? Tá, então show. E também sugiro uma outra coisa, para você procurar OIC e faça a consciência-terapia. Então eu fiz essas duas coisas aqui, eu estou recomendando por experiência própria, porque são atividades que promovem a catarse cosmoética. E se todo mundo quer entrar nisso de modo cosmoético, eu sugiro e recomendo fortemente a pessoa entrar nisso. Tá? E aí posso fazer a pergunta do chat? Eu queria aproveitar a oportunidade do que ele está falando ali, pode ser agora? Então tá. Rosa, não, é que surgiu até uma dúvida para mim, mas eu quero aproveitar o gancho que está passando, Marcelo, porque semana retrasada, a Melissa está aqui, eu passei por um processo de recim, de cobaia, no recim 2. E eu passei por uma catarse. Eu considero ela cosmoética. O que fiquei pensando, porque eu até identifiquei aqui na questão da caracterologia, alguns estados, que foi o 4, consciencial intra, e um estado de consciencial intra, a questão da cosmoética, entrou a questão energética, multidimensional, parapsíquica, somática, foi terapêutica. Eu fiz essa identificação. E a minha pergunta seria o seguinte, assim, uma espécie de dúvida. Se eu entrei em estado de primener após ter acontecido essa catarse. É possível, assim, a primener ser considerada um estado de catarse cosmoética? É pós-catarse, né? Pós-catarse cosmoética. Depois da catarse. Sim. Então, assim, aproveitei porque o Marcelo falou exatamente isso. Muito bom. E aí você também tocou num assunto que a gente vai tocar logo em seguida, já vou deixar as perguntas. A gente vai trabalhar alguma dessas características aqui, ó, que está na página 1 aí de tipos, né, de categoria de catarse. Né? Tá? Então, já vou deixar assim o que é a catarse bioenergética, energética, exemplos e quais as técnicas que a gente pode potencializar. Mas vai Rosa, exatamente dentro da caracterologia, existe uma pergunta aqui do Eduardo Doria, que ele cita 3 dessas características da caracterologia, os itens 3, 7 e 12, coletiva, grupal e social. E aí ele faz a seguinte pergunta. Iniciamos o período de carnaval de norte a sul do Brasil. Essa gigantesca festa coletiva é uma categoria ou é um exemplo de catarse grupal? E por que especificamente no nosso país que necessitamos com tanta premência desse tipo de alívio das pressões do dia a dia, como é no carnaval, né? Que a galera extrapola. Misturou muito assunto, né? Mas olha só, gente. Eu vou pedir, então, para quem responder, fazer a conjugação entre
a catarse energética, até porque tem a ver com essa coisa do carnaval. Viu, Rosa? Eu acho que... grupal e social. Tá bom. Eu acho que carnaval não é essa catarse cosmoética que a gente está falando, não. Diferente. É, então, assim, acho que está bem longe, né? Eu acho que é primeiro para a gente também não misturar aí os assuntos, né? A catarse aqui, a gente está falando de uma técnica, igual a Juliana colocou, ó, uma depuração intencional aqui, né, voltada ao processo da reciclagem. Então, né, o que reciclagem que tem lá o carnaval, né? Então, eu acho que não dá para a gente misturar, não, senão fica complicado, né? É um Mas ambiente aí eu bem acho patológico, né? É, exatamente. Agora a gente vai pensar aqui, ó, num sentido de catarse grupal, catarse social. Então, aqui o nosso convívio, a gente mexendo aqui com debate aqui na própria CCCI, de maneira geral, eventualmente a gente tem catarses grupais. Então, tem lá uma cariação que é grupal, envolve uma IC. Aquilo, às vezes, tem tanto desabafo, tanto processo ali da pessoa colocar para fora, que chega nesse ponto aqui de gerar alguma depuração, algum alívio, né, cada qual fazendo ali as suas correções, mas gerando um movimento de reciclagem grupal. Não quer dizer que seja imediato isso, a catarse, isso, aquilo isso, leva pai, um tempo. Né? Isso. O professor Valdo dá como exemplo a TARES, o esclarecimento. Então, sim, você tem uma... Por exemplo, a gente está em pleno carnaval, mas com um balanço, né? Sim. Quantas informações cosmoéticas a gente pode ter? Eu estou imaginando que, que as pessoas tenham lá. Pode acontecer de que uma informação daquelas mude a vida de alguém. Então, aquilo ali seria uma catarse, assim, do ponto de vista que a gente está estudando aqui. Sim. Porque o professor Valdo diz, o aceleramento do raciocínio da pessoa através de uma assistência, através de uma TARES, faz ela modificar, assim, imediatamente. Então, aquilo ali é uma catarse para ela. É, e a catarse, ela demanda um processo de reflexão, de discernimento. Isso, intencional. Hoje cedo a gente estava vendo umas notícias na internet com o João Paulo, vendo esse movimento de fuga, né? Às vezes a pessoa está numa situação de crise ali, ela poderia pensar... Mas o que, que ela faz? Ela pega o celular dela, ela entra ali na navegação e fica horas lá naquele Reels lá, um negócio atrás do outro. Então, assim, não vai ter catarse nunca, né? Uhum. Então, é um movimento de fuga. Então, assim, o tema, ele é importante, por quê? Porque ele envolve o processo de reflexão, de intenção, é técnico e de discernimento, né? O que, que você acha que caracteriza a catarse energética? Então, você quer responder a pergunta, depois a gente vai para os tipos? Tá, então tá, eu fiquei pensando exatamente nessas, né, na parapsíquica e na energética. Isso, então, a energética, eu fiquei pensando, bom, às vezes você trabalha ali o arco voltaico com alguém, e ali pode acontecer ali esse processo de depuração ali de energias, você ajuda a pessoa a desassimilar as energias. Isso é uma coisa, a pessoa vai dizer, ah, eu senti aqui um alívio, eu senti que aquela pressão diminuiu. Se ela aproveitar esse estado para tentar entender o que gerou esse problema, aí sim, talvez ela vai chegar ali na causa, que é o que a gente estava discutindo. Ah, será que foi um pensene que eu tive que gerou esse processo de assimilação mais nosográfico, mais patológico? Será que foi uma atitude anticosmoética? Ou será que é um processo de assimilação, eu estou participando aqui simplesmente da assistência e não tem nenhuma autoculpa diretamente envolvida? Teve um tino, né, maior para assimilação durante a assistência, pode ser. Exato, né? Então aquela intensificação das energias ali, por exemplo, durante um arco voltaico, pode gerar uma catarse energética. Agora, tem o desenrolar disso, que é aí que eu acho que é o mais importante. Aí sim entra a vertente cosmoética. Uhum. Tá? Mas vamos deixar o resto falar e depois a gente volta para os outros tipos. Eu só acho que aí a gente, por isso que o cara também fez a pergunta sobre o negócio de carnaval, porque tem uma mistura de conceitos. Quando a gente está pegando, primeiro conceito, culpa, trazendo sempre com a ótica cristã. Que aí fica aquela coisa, culpa é uma coisa pesada, moralista, é um sentimento, aí com uma ótica psicanalítica, que também vem de uma base judaico-cristã, também era essa crítica. E aí vem o carnaval e o cara falar, porque carnaval é uma festa cristã, que também seria para, tipo, tirar essa culpa. Mas não, culpa é,
assim como tu tem a palavra desculpa, é tipo, culpa é, eu entendi um erro, desculpa, e aí eu falo, pô, errei, culpas. Desculpa. Beleza, isso não quer dizer que isso é negativo, eu posso até assim, é importante que eu tenha que eu pedir desculpa. Só que aí, do processo energético, porque aí a gente está falando catarse, também catarse é limpeza. E se o Valdo coloca como alívio, por quê? Só tem alívio, essa é a palavra, quando tu tem a retirada de um peso. Se eu entendo que é um peso, então é por isso que eu entendi que a catarse é um processo pesado, que está me gerando mal-estar e que eu fiz alívio. Aí nesse processo, Gabriel, a ignorância pode ser um peso. A ignorância. Aí que tá. Não é culpa. A ignorância, uma pessoa pode agir de uma maneira ignorante, ela não percebe nada. Quando ela olhou que ela está errando, ela tem um panorama da vida. Esse é o processo quando ela tem um panorama da vida e vê, cara, errei. Pronto, errei. Aí eu errei, quero mudar. A ignorância nem sempre gera erro. A ignorância, por vezes, gera uma minimização do aproveitamento seu. Você está fazendo X, mas omissão, porque você não compreende o mas X a omissão mais de que delta eu não fiz, X, entendeu? Ó, a omissão então, de que eu não fiz, que eu não aproveitei. Quando você compreende aquilo, você amplia. Mas a omissão que eu não fiz, a omissão de que eu deixei de aproveitar a perda de experiências porque eu era ignorante, isso não deixa de ser um erro. Ah, mas é que volta a palavra. Cara, errou, eu não vi o que, que... Eu perdi a oportunidade, porque eu estava ignorante daquilo. Por isso que eu dei o exemplo de uma coisa bem fácil, de questão de medicina, quando eu falei do câncer. Mas aí, se você pegar energeticamente, o que, que é uma catarse energética? Eu entendo assim, ó. É, vamos lá, eu tenho um bloqueio energético. Esse bloqueio, ele pode ter, inclusive, causa física, um monte de coisa, mas ele tem uma... A gente está entendendo que não é só uma questão física, vai ter um processo energético. Pensênico. E aí eu mantenho aquele bloqueio porque tem a ver com valores meus, com ideias minhas, com modo de agir, que me leva a ter hábitos, a comportamentos que não são adequados, que não estão me ajudando. E aí alguém chega, vai lá, faz um arco voltar aqui, cara, você tem um bloqueio no cardiochakra. E aí em algum momento eu digo lá, a Daiane diz, ó, eu vi que era um negócio ligado à tua mãe, eu pá, tal, isso, aí eu mudei a ideia, mudei o valor, tem que perdoar. Pronto. Desbloqueou. E aí aquilo é uma catarse energética. Olha, só que assim, eu só acho que aquela hora quando eu quis dizer, e aí eu até interrompi, desculpa, mas eu peço desculpa, mas o que era? Era justamente que, porque o serenão, é só uma pensata até, é o cara que mais assim, percebeu que tem mais cicatrizes, mais errou, serenão. Só que a diferença do serenão é, ele tem autoconsciência agora, ele sabe que ele errou, ele percebe, e ele está mudando o comportamento. É bem diferente, só não pode confundir, bem diferente de... Gabriel... Eu mudar um comportamento sem ter errado, porque alguém me falou, estou mudando. Gabriel, a gente está tentando raciocinar de um modo diferente desse, tá? Mas aí eu concordo com você. Desculpa. Só dar um exemplo de catarse energética. Sim. Associada a uma técnica que a gente aplica lá na OIC, que é a técnica da energodiálise. Então, a pessoa ela é indicada principalmente quando a pessoa está muito, muito intoxicada energeticamente, defasada energeticamente, e que ela não consegue raciocinar, pensar e nem por ela própria fazer. Às vezes, ela não consegue ter a automotivação, a vontade, a evolução ali para fazer técnicas e fazer o autodesassédio inicial. Então, uma técnica que são feitas ali, normalmente, por dois conscientes terapeutas, onde faz uma circulação energética, né? A exemplo da diálise que se faz lá, a hemodiálise, né? Que é feito lá na nefrologia, você faz esse processo de tirar toda aquela energia que está ali acumulada, intoxicada, e fazer a renovação daquela energia. Então, muito a pessoa legal. Realmente faz uma depuração energética nesse processo. Muito legal. Rosa. Aqui, não, só queria complementar ou falar aquilo que a Daiane puxou da questão do arco voltaico, porque a sensação que eu tenho é que no processo de desassédio, você vai fazer a assimilação, né? Você vai aplicar a técnica, vai fazer a desassimilação. Na hora que você que ocorre essa descablagem, para mim isso seria uma catarse cosmética. Desassédio? O desassédio. Não sei, posso estar equivocada, mas a sensação que me dá... A senhora tem que pensar em recim, Simone. Recim. Não, entendeu? Tudo bem, mas assim, veja porque, bem. Assim, ó, descablagem, desassédio, primener,
homeostase, ortopensenidade, isso não é catarse cosmoética ainda. Pode ser sintomas de uma pós-catarse, mas a catarse, ela envolve reciclagem intraconsciencial. Está na definição, a gente precisa se apegar à definição. Não, mas tudo bem, por exemplo, você vai para uma paracirurgia, né? Você vai lá para a DIP, vai para uma paracirugia. Teve recim? Isso. Não, teve recim? Então, para que a... Para a cirurgia acontece diversas técnicas. A questão é o planejamento intencional da reciclagem existencial. Eu sou ansioso, preciso ser menos ansioso. O que, que eu estou planejando do ponto de vista da terapêutica da minha ansiedade? Quero viver mais o aqui e agora multidimensional. Vou fazer mais mobilidade física vígio. Vou fazer consciência terapia. Vou fazer com 5 cobaia. Vou trabalhar comigo e minhas reflexões. Um planejamento de 2 anos. A partir de agora, vou dirigindo a cidade a 40 por hora quando a placa é 40. A 60 quando a placa é 60. Não vou mais chamar palavrão no trânsito. Você faz um planejamento seu ansiolítico. E aí, daqui a 2 anos, você começa a extrair os frutos do seu planejamento. As pessoas falam, nossa, mano, cara, tua energia mudou, poxa, que legal. Cara, isso é suar sangue. Não, isso eu entendi. Aí vem a catarse cosmoética. Então quer dizer que, aí então é isso que eu quero entender, né? Então quer dizer que a catarse cosmoética, ela só é promovida a partir de um processo lúcido de recim? Eu acho que você está chegando no âmago da questão, entendeu? Se você não tiver uma intenção pessoal de manter aquilo, por exemplo, nessa pesquisa que eu fiz aqui, eu encontrei uma fala do professor Valdo numa das tertúlias, que ele diz assim, a pessoa está com algum bloqueio na cabeça e faz arco voltaico na pessoa, tira aquele bloqueio, mas a pessoa... ela tem que manter aquele novo estado, manter aquela nova condição, para, como vamos dizer assim, para, não é solidificar, mas para sustentar, fixar. Aquele momento da catarse, entendeu? Então, a catarse aconteceu porque mudou a condição da pessoa pelo arco voltaico, o assistente conseguiu tirar aquele problema dali, mas aquilo dali ainda não é a catarse. Não seria a pessoa tem que fixar aquele estado, é o que o Eduardo falou ali. A pessoa, nós podemos ter uma mudança, assim, um lapso de inteligência evolutiva e perceber qual é a pensanidade da gente. Mas e aquela consciência... Mas tem que fixar aquilo ali, senão entendi. A catarse vai entendi. E aquela consciência que ela não está lúcida quanto ao processo, mas então não pode ocorrer a catarse cosmoética com ela? Mas então, eu queria dar um exemplo. Eu acho que precisa de discernimento, lucidez e principalmente, como está dito na definição, a intenção da pessoa. Se a pessoa não tem intenção de fazer a catarse, você pode tirar todos os assediadores dela, que acabou de você tirar, a intenção dela não é de permanecer naquele estado desassediado, ela vai se assediar de novo. Entendi. Então, aí volta aqui aos dois exemplos. É intencional, é de recim e de ressex. Entendi. Como se fosse uma catarse parcial, temporária, mas ela não é o processo todo. Dá um alívio ali. Catarse, mas você não faz todo o processo de reciclagem. É igual assim, ó, ele revolta, não resolve. Rosa, você pode estar num set terapêutico, você bota os cachorros para fora. Sai dali, você vai fazer a mesma coisa. É que dá um alívio na hora, e a pessoa às vezes confunde entendeu? Com um processo de catarse, mas aí não é. Ele não é só mudou. Então não fez nada. É um alívio, entendeu? Temporário. Você botou para fora, mas não mudou, não fez a catarse. Porque a catarse é intraconsciencial, é intencional. Que é você realmente expurgar aquele processo, que é o conteúdo pensênico, emocional, cognitivo. E não sou eu que vou fazer a sua catarse, eu posso te ajudar. Por isso que ele coloca ali o processo da recim, né? Envolve uma recim mais profunda. Entendeu? Vocês ajudam, gente. A OIC, a Conscius, é assim, é fantástico, mas cabe a própria pessoa fazer. Mas você sabe, Rosa, só aproveitando aí, a questão ela é muito interconsciencial, mas eu estava pensando, estudando o assunto, uma coisa importantíssima, né, que a OIC, a Conscius e vários outros locais, não só esses, mas esses são muito preparados, é você criar o paracenário para que ocorra aquilo. Para que ocorra aquilo. Um paracenário assim,
assim, cosmoético mesmo, bem adequado do ponto de vista técnico e paratécnico, né? Para você, porque às vezes para você fazer uma, proporcionar uma reciclagem mais importante, mais profunda, é preciso às vezes aquele contato com aquele algoz, com aquela vítima do passado, às vezes que tá, o comparador leva lá, que está lá perdido, e criar aquele paracenário para você reviver aquele processo na íntegra ali do processo emocional, pensênico, afetivo, e aí a partir daquele paracenário, daquele processo, você de fato faz a mudança. Porque às vezes só você querer mudar, não é, e sem passar pela revivência do evento, você não consegue fazer a mudança então, mais profunda. Fica ainda um processo meio teórico. Por isso que a vivência, eu já vi isso várias vezes, os amparadores criarem esse cenário, e a partir daí a pessoa já está tentando mudar aquilo, mas aí a partir daquela vivência ela faz essa catarse e muda. Isso, vamos aproveitar a tua pergunta, antes de vocês falarem, para vocês responderem também. Ô Rosa, posso só antes de passar para esse outro assunto, tá, porque eu acho que é importante, tá, esse exemplo vai ajudar na resposta. Tá, mas deixa... É assim, ó, bem rapidinho, é só para... O que eu pensei foi assim, se a pessoa tem que estar lúcida ou não. Ela passou por uma EQM, por um esbregue intermissivo, uma projeção vexaminosa, estou dando exemplo. E aquilo provocou uma mudança íntima nela, ponto. Ela podia não estar lúcida. Esses eventos trouxeram alguma lucidez para ela. Então, eu entendo, né, a depuração cosmoética quando acontece essa reciclagem, né, mas pode ser via fenômeno, né, fenômeno parapsíquico, ou alguma situação, pode ser um esbregue também de um amigo, né, não precisa ser parapsíquico, mas enfim, alguma situação que provocou essa pessoa naquela conduta, ou naquele entendimento que não está legal, e aí isso vai fazer com que ela mude. Então, eu acho que é por aí, né. Bom, então vou deixar a pergunta agora, obrigada. Que é o seguinte, vocês podem responder também. Como é que a gesconografia pode ajudar na catarse cosmoética e como é que a catarse cosmoética pode ajudar na gesconografia? Vamos estabelecer aqui uma ordem. Vai lá, ladies first. Bom, você mudou um pouco o tema, mas eu queria trazer dessa experiência que a gente tem da predisposição que a pessoa tem quando ela busca uma atividade de conscienciometria ou a consciencioterapia. Então, existe essa intenção e a pessoa já está num fluxo, né, de autopesquisa, de autoenfrentamento, e como o colega colocou, ela pode ter chegado num teto e ela ainda não está conseguindo ver outras variáveis. Aí o que a gente observa no Consincobaia é que muitas vezes acontece, outras não acontece, essa condição de uma catarse que a gente entende cosmoética. Por quê? Porque são as camadas da própria cognição e o despojamento para que a pessoa adentre no micro-universo. Então, a gente observa que isso varia muito as situações. E esse elemento externo de estar buscando é diferente de quando a gente tem... E aí eu queria trazer que você trouxe aquela questão, se tem catarse que é só intraconsciencial, sem a gente precisar manifestar. E aí eu trago assim, algumas experiências em ambiente da TENEPS. Então, que eu já tive situação assim, certo? Outra situação que já aconteceu, então, é em laboratório. Então, são ambientes em que a gente está sozinho, mas do ponto de vista intrafísico, acontece o processo que é intraconsciencial, então é da minha pensanidade, da reflexão, algo que eu já estava buscando, mas do ponto de vista multidimensional, da minha experiência, e eu já constatei que não estava sozinha. Então, teve tanto a supervisão de amparo, quanto a percepção de sinalética e consciexis na psicosfera, que era tanto assediador quanto guia cego, no caso que isso com o meu movimento, que é pensênico, energético, há essa liberação também. Então, como foi comentado, acho que há uma associação de condições nesse processo. Porque eu me lembrei do que, da, da,
do que foi falado aqui sobre a catálise. O seu próprio pensamento e a sua própria predisposição no laboratório já faz a catálise de tudo que é convergente. E aí a gente sempre acha que é amparador, não estou dizendo que não tenha, tá? Mas muitas vezes é a gente mesmo que faz a catálise, ou seja, a aglutinação, né, de vários pensamentos para a gente conseguir fazer a catarse, que é a mudança mesmo. Né? Corroboro, Rosa, a partir da minha experiência. Rosa, posso só fazer um comercial aqui rapidinho para finalizando? Gente, a gente queria fazer um convite para vocês. Daqui a 2 semanas, dia 24 de fevereiro, a Unescom vai defender um verbete aqui, verbete Unescom. Então, todos estão convidados, autorandos, autores, e principalmente os autores, no final, autores da Unescom, a gente vai fazer a foto oficial, a gente vai atualizar a foto oficial da Unescom, que a última era de 2019. Então, nesses últimos 5 anos, aí teve muitos autores que chegaram, e estão todos convidados aí a atualizar aí a foto da Unescom, no verbete Unescom, que vai ser dia 24 de fevereiro, daqui a 2 semanas. Reforçar o debate anterior, na definição, tá, traz bem claramente que a catarse cosmoética ela ocorre a partir dos esforços da reciclagem intraconsciencial. E na exemplologia está bem claro, é tanto reciclagem ressex quanto a reciclagem ressim. Então, existem outros tipos de catarse. No entanto, o foco é do tema de hoje é a catarse cosmoética, essa a partir dos esforços de reciclagem. Sobre a pergunta que você fez da gesconografia, eu vou dar o meu exemplo pessoal. Eu estou escrevendo o meu primeiro livro. E eu estou escrevendo sobre metas do inversor aos 40 anos de idade, a partir do capítulo que existe nos 700 experimentos que o professor Waldo escreveu. Pois bem, eu estou tendo que fazer uma autoavaliação das metas e o quanto que eu já cumpri, o quanto que me falta, o que que eu preciso fazer de reciclagem. E o ato de escrever sobre o assunto me impôs esse processo de reciclagem e me impõe e vai me impor até eu conseguir publicar e provavelmente os leitores me farão observações que me farão continuamente fazer essa reciclagem. Então eu vejo que o processo da gesconografia ela automaticamente envolve o processo da reciclagem. Muito bom. Eu só queria esclarecer assim, 2 pontos que eu acho importante em função aqui até do chat aqui, do pessoal comentando no YouTube. Quando a gente faz essa associação de catarse com alívio, é bom assim, a pessoa fazer um aprofundamento no significado do que é esse alívio, né? Então, por exemplo, eu gosto de dançar, não danço, né, porque trabalho, a gente tem muita coisa para fazer, mas quando eu vou dançar, aquilo é gostoso, vou entrar num estado de relaxamento, vou sentir ali um alívio. Sim, mas isso não significa que esse alívio que eu estou sentindo ali quando eu estou dançando, chegou na catarse. Né? Então é bom assim deixar isso bem claro, senão a gente já começa a banalizar aqui o termo, né, o conceito de catarse cosmoética e achar que qualquer alívio foi catarse. Né? Senão eu vou lá, uso droga, senti um estado de alívio, pronto, passei por uma catarse. Não é isso, né? Então deixar bem claro aí, né, para o pessoal poder separar as coisas. Catarse cosmoética. Exatamente, né? Então não é qualquer sensação de alívio que significa que a pessoa entrou no estado de catarse. Então assim, várias vezes aqui a gente debateu aqui a condição da autoculpa, né, desses processos de anticosmoéticas nosso, né, dentro da abordagem do nosso paradigma e a vertente da reciclagem. Então é bom não perder isso de vista. Agora, sobre esse tema aqui da catarse da Gescom, eu pensei em alguns exemplos. Então, assim, há muitas pessoas entre nós que vão ter traumas
dentro do processo de escrita. E às vezes aquele trauma é porque ela escreveu alguma coisa errada no passado. Então veja, há sim ali um processo de arrependimento, há sim uma condição de autoculpa que a pessoa às vezes precisa tratar, e a escrita, né, a catarse em função daquilo e a reciclagem gerando uma nova escrita vai ter ali um processo evolutivo, vai ser cosmoético para a pessoa. Há casos que o trauma da pessoa é em função dela ter sido perseguida pelo que ela escreveu. Então veja, às vezes, né, num ambiente consciencioterápico, que ela vai passar ali por uma catarse e entender que no momento atual ela não vai passar pela mesma perseguição de outrora. Então essa catarse para ela, e veja, processo técnico, às vezes ela vai em busca disso, pode gerar uma reciclagem e ela chegar ali na publicação do livro, né? Então veja que a publicação às vezes é fruto de uma catarse que vem de um processo aqui traumático da pessoa, de outras vidas, né? Então são exemplos. É, fala você, Guilherme, depois eu passo para você, tá? Eu gosto bastante de utilizar o processo de escrita das minhas GESCONs como um processo de reciclagem também. E um processo de adquirir experiência e conhecimento sobre aquele tema. Então, dá um exemplo pessoal aqui. Eu escrevi um artigo que saiu na revista Cosmoetos sobre o consumo de carne. Então, a partir do momento que eu comecei a escrever sobre isso, eu fui percebendo alguns trafares que eu não tinha reciclado ainda. E aí o processo de escrita me ajudou a identificar esses trafares e fazer novas reciclagens. E também, o fato de eu ter feito essas reciclagens me deu mais experiências e conhecimento para eu colocar no artigo que eu não tinha antes. Então vejo que é um processo de via de mão dupla ali, né? A GESCOM ajuda na reciclagem e a reciclagem ajuda a enriquecer a GESCOM. Muito bom. Joy. Alô, alô? Oi? Isso, tá bom. Em relação a essa questão da catarse da GESCOM, eu penso assim, ó. Se a gente usar a catarse no sentido de consequente alívio de autoculpa, o esforço de reciclagem, a partir do esforço de reciclagem, ok, a GESCOM ela pode ser muito eficiente nesse sentido. Agora, aquele entendimento de catarse como você... Botar para fora aquilo que você tem ali mal parado, mal resolvido e tal, e você colocar aquilo no livro, aí não. Porque é cosmoética, a GESCOM, o livro, ele é para gerar esclarecimento, para fazer assistência, para a gente dinamizar, catalisar a nossa evolução. O que acontece às vezes é isso. E eu não sei aqui se alguém já cometeu esse erro, eu até falo que eu já cometi esse erro. Né? Lá nos primórdios, de escrever... Né, até publicar algo que eu achava que fazendo aquela catarse ali no texto eu estaria limpando, né, eu estaria fazendo uma depuração, e na verdade não, tu só transferiu o problema para um outro lugar. Você transferiu para o livro. Ah, excelente. Claro que a gente depois, então isso aí que às vezes as pessoas confundem, né, o livro, tu pode até fazer essa catarse escrita, que até na psicologia é usado, dentro da grafoterapia, de você, pessoal que faz diário e tal, fazer aquela coisa de colocar tudo no papel, as suas emoções, aquilo ajuda a organizar as suas emoções. Mas você não vai publicar aquilo, né? Porque ali tá o legítimo, verdadeiro lixão. Uhum. Certo? Aqui, então... aqui na Conscienciologia também a gente tem essa prática às vezes, né? Sim. Quando você está com algum problema, você vai e escreve, mas não é para necessariamente publicar. Aí tem um outro item, até que era o que eu ia falar antes de você fazer essa pergunta, que é o seguinte, se aqui tem a catarse da categoria energética, então provavelmente, aí eu lançaria a pergunta, existiria a catarse do nível intelectual. Sim, com certeza. E aí a pergunta seguinte que eu ia lançar é o seguinte, até certo ponto, o círculo, ele é um lugar para essa catarse intelectual cosmoética, porque às vezes tu tem ideias, teorias, propostas que você não tem com quem conversar, e aquilo fica guardado e tal, aí você chega aqui e você coloca, fala, troca, faz um intercâmbio com os outros colegas,
e aquilo acaba funcionando como uma, uma catarse. Você pode tirar cosmoética. Uma terceira, por exemplo, você e tem isso, exato. Um conteúdo aqui, um conteúdo ali, as dissociações, aí de repente você conclui um terceiro. Exatamente. Né? Então isso pode aí, nesse sentido, exatamente, aí vale o mesmo para o livro. Tipo assim, como a pessoa vem aqui e faz esse intercâmbio de ideias visando o esclarecimento, a produção do esclarecimento, o entendimento da consciência e da evolução, quando isso também é feito através do livro, ok, catarse cosmoética. Rosa, só para aproveitar isso que ele falou, da questão e do círculo, porque, bem rápido. Se a pessoa vem, por exemplo, para colocar o ponto de vista dela e tentar convencer os outros, isso dificilmente vai gerar uma catarse. Mas se ela vem com essa intenção de somatório, né, e até admitindo suas limitações e ignorâncias, geralmente ela sai com acréscimo. Tanto com acréscimo e às vezes com catarse, porque às vezes ela realmente eliminou algum conteúdo ali cognitivo que ela tinha, que ela viu que não serve mais. Então, nesse sentido mais amplo do conceito de catarse, ela fez uma eliminação ali de um processo anacrônico. Aí você falou uma coisa interessante, às vezes o acréscimo ainda não é a catarse, você vai precisar de outros acréscimos para aquilo, a catarse caracteriza a mudança. Pode ser breve, tá? Porque a gente está. Sim, com bem rapidinho. Não só a minha dúvida ainda é entre o processo da catarse e esse meio que leva à catarse, sabe? Se é esse processo de catarse que você falou anteriormente no início. É porque o professor Valdo às vezes usa, nesse paper mesmo tem, nesse paper resumo tem, ele usa como sinonímia catarse, catálise. Sabe, ele acha que é melhor catálise, falar catálise do que catarse. Mas, enfim, ele vai falando as duas coisas. Então, no exemplo que ele dá do verbete catálise, ele dá como o exemplo como catarse. E aí fica meio que... não é exatamente a mesma coisa, mas é uma aproximação simples, muito... Sutil. Muita aproximação. Sim. Muita aproximação. É só para, trazendo aqui o que foi falado, né, dessa própria condição de catálise intelectual no grupo, essa possibilidade, na página 2, quando o oitavo epígrafe, considerando a holomaturologia, o desacerto grupo kármico evidencia a falta de lucidez ou hiperacuidade dos implicados. Sendo o acerto da equipe a catarse multiexistencial e multissecular mais prioritária. Então, eu penso que se a gente está aqui nesse ambiente de debatódromo aqui, em quantos outros debates a gente já esteve em situações conflitivas no passado, e aqui a gente tem a oportunidade de discordar e, ao mesmo tempo, ver outro ponto de vista, refletir sobre o nosso, ressignificar, mudar de opinião. Então, quando eu trouxe, eu falei, gente, temos que falar, não deu tempo da gente debater mais sobre essa catarse multiexistencial e multissecular, grupo kármica prioritária. Eu só queria registrar que eu achei muito importante a gente entender melhor esse conteúdo aqui do nosso grupo evolutivo. Por vezes a gente acha que o tempo é muito pouco, né, para a gente debater um tema tão importante. Gente, olha, eu agradeço a todos e eu vou passar aqui as pontuações. São 350 acessos, 93 teletertulianos, 34 presentes e 15 autores. Eu sinceramente agradeço muitíssimo. Para mim, pelo menos, acrescentou bastante a depuração, né, do conhecimento a respeito desse tema. E agradeço, então, aos telecirculistas, a vocês que estão aqui presentes, à equipe que garante, né, o nosso debate. E aguardamos vocês no próximo sábado, nesse mesmo horário. Todo sábado a gente tem Círculo Mental Somático. Fiquem, então, antenados aí para comparecerem. Obrigada.